team is our team from Russia. I have a small announcement for you. We decided not to dance our display. We will play it for you. It's the second half of the same match the German team already had shown you. Because our display is specially addressed to a French team of the last year. Thank you.
Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar. E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que vai? Nossa, nossa, assim você me mata.